Meu lado é mais bonito que tá. Tô ligado em você. De Natal é só de cima para o meio, né? Embaixo do estado. Como é que tá essa árvore aí? Termina ou não termina? Termina. Até o Natal, pronto. Porque para botar uma bolinha é um sacrifício essa minha. Vem colocar aqui, não. E é braba, viu? Pior de tudo que ela é braba. E é derrubando a cola. Você botou um negócio aqui? Vem colocar aqui. Oxe, pra que esse olho grande assim, menina? Pelo amor de Deus. Não me envolva em seus problemas. Agora eu quero saber o seguinte. Quero saber os presentes. Os presentes? A gente vai fazer carta depois. Presentes é merecimento. Então você não tá merecendo não, Estela. Tomou uma zero. Coitadinha. Colocar o quê? Você não tá fazendo nada, só tá gravando. Pode sair daí, viu? Eu sou produção. Não, mas... Você tá brigando com a produção, não vai sair no YouTube. Uhum. É. Quem vai projetar mesmo? É lá, no Ousadia. Que é Ousadia? Pintou? Lá, pinta aí. A Ousadia tem demais. É o nariz. Tira seu nariz aí e bota no bichinho, hein? Chega. Era pra fazer o que, Estela? A cenoura onde? Mostra aí pra eu ver. Mostra aí. Não. Mostre. Não, não. Rebelde. Era pra fazer aí, né? Traga ele aí pro pessoal ver. Não. Que tá sem nariz. Tá com o nariz. Agora, fizeram o nariz. Agora faltou a boca. Não, tá bom. Bota ele desse lado. Bota ele no meio. Ele vai morrer enforcado. Beleza? Beleza de criança. Beleza. Se você gostou, deixe seu like. Uhul!